Bom, aqui já encontramos um problema, né? Essa pecinha aqui estava fora do carvão. Como observar aqui, ó, pode observar aqui, ó. Teria que ter essa pecinha aguentando a mola, tá vendo? Soltou. Não tá igual esse ali, ó. Tá faltando a pecinha que aguenta a mola. A mola tá aqui, ó. Tá separada, tá vendo? Deveria estar assim, ó. Mas tá quebrado. Esse aqui vai tudo aqui dentro. Certo é comprar um carvão novo e deixar tudo como original. Aqui tem uma porca que quando eu virei pra tirar alguma peça que poderia estar solta, caiu essa porca aqui, ó, no chão. Tem que tomar muito cuidado. Essa porca, na hora de fechar, ela tem que estar ali, senão não se encaixa direito. E tem mais essa chave para ser estudada, né? O que aconteceu com ela? Tá bem fininha, oxidada, talvez queimada.